Bom dia, bom dia, bom dia, olha, gente. Pra que tá de quarentena é assim. Pra que tá de quarentena é assim, ó, gente. Nem, gente. Mas não vou ficar, não. Aqui, ó, botei aqui, ó. Pois é, gente, vou tomar agora um cafezinho. Cafezinho assim, ó. Bom dia pra vocês, boa tarde, boa noite. Quem estiver me assistindo, bem-vindo ao meu canal Casei aos 40. Beijo pra vocês. Pronto, gente, já tirei a sopa que tava aqui. Só tem essa aqui que tava um pouquinho úmido. Ali eu lavei, que era do meu menino, que ele foi pra praia ontem, surfar. Aí eu lavei rapidinho na mão aqui que tava aqui na. Rapidinho lavei e deixei aí. A máquina de tá aqui, a máquina, né? Coisando. Esse aqui eu vou lavar. É pano de prato, o pano de cozinha, né? Vou lavar, daqui terminar de lavar isso aqui, para depois eu estender. Eu ainda tem outras coisas para fazer. Tem essas coisas aqui que eu vou lavar agora. Isso aqui foi de ontem à noite. Eu fui fazer o sonho e no forno. Sonho no forno com pão, né? Aqueles pãozinho. Aí eu fiz. Aí eu botei água, né? Pra ficar de molho. E agora eu vou lavar essas coisinhas. Ô Cristal, sai daí, saia. Vá, vá. Xista, xista, xista.
sanitária aí. Fica bem aqui. A gente limpando aqui e lá em cima. Né, Cristal? Você vê sair, né? Não sai, né? Fica em cima, né, Cristal? Gente linda, tô preparando aqui um franguinho, vou colocar no forno. Eu já botei alho aqui, eu vou botar um pouco de açafrão aqui no frango. E depois vou botar um pouco de orégano aqui pra ficar um franguinho mais gostoso, né? Também aqui, ó. Né, vai ficar muito gostoso. Agora eu vou também temperar com sal, que ainda não coloquei sal, não. Já coloquei sal, agora eu vou misturar aqui, né? Vai ficar bem temperadozinho. Aí eu vou colocar um pouco de azeite e colocar no forno. Aqui. Aí eu vou botar um pouquinho de sal aqui na batata, né? Aqui um pouquinho de sal aqui na batata, só pra tapear, sabe, gente? Misturar aqui, né? Um pouquinho aqui, agora vou botar um pouco de azeite e depois vou colocar no forno. O forno, eu já acendi o forno, né? Eu já acendi o forno pra ficar bem assadinho, bem crocantezinho. Então, gente, agora eu vou colocar um óleozinho, ó, azeite. Eu tô usando esse azeite aqui, ó, né? Azeite aqui pra ficar bem gostoso. Então tá a roupa aqui pra eu dobrar, arrumar. Aqui, já tirei a roupa do varal, né? Botei aqui, eu vou agora arrumar. E essa linda, bonita aqui, ó. Ela tá tão carente, como ela tá de... Você também tá em quarentena, tá, amore? Tá em quarentena, tá? Eu não sei o que é que tem ali, uma nuvenzinha ali, ó, dando um relâmpago, bem no final ali, ó, tá longe. E eu tô botando aqui, ó, bem encostadozinho, tá vendo, ó? Acho estranho, né, o céu limpo. O céu limpo, né? O céu limpo. E ali, lá no fundinho, ali no horizonte do pôr do sol. Tem esse relâmpagozinho. Ali é uma lâmpada, um poste gás aceso. Tá mais não?